vou embora. Deus, mesmo que eu não consiga entender e queira tudo do meu jeito, eu até choro e às vezes até chego. Deus está cuidando de mim, nos detalhes cuida de mim. O seu amor é sobrenatural e faz com que eu me sinta especial. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. Que não vai crescer distante, promete que vai ser pra sempre assim, promete esse sorriso radiante todas as vezes que você pensar em mim. Dono de toda a ciência, sabedoria e poder, ó, dá-me de beber. Here comes the sun, doo-doo-doo. Here comes the sun, and I say it's alright. Little darling. Oi, meus amores, vocês estão bem? Acabei de sair do banho, já me preparando para ir dormir daqui a pouco. Gente, eu recebo muitos directs, né? Nádia, o que você faz para cuidar da sua pele? Quais os cuidados que você tem com a pele, com o cabelo? O que você faz para sua pele ser tão lisinha? Então, eu vou contar para vocês aqui um dos meus segredos, tá? Então, gente, um dos cuidados que eu tenho é com celulite. Eu achava que era apenas alimentação. Então eu ficava, nossa, eu não tomo refrigerante, produto que resolvesse
a celulite da minha vida, tirasse elas, e eu achei. Esse produto é extraordinário, gente, ele age imediatamente. Você sente ele agindo na sua pele na primeira aplicação. É de verdade, gente. Eu fiquei impressionada como ele é eficaz. Então, eu acabei de sair do banho, tomei banho. Eu uso ele 3 vezes por dia, o Cellulite Flea. É, essa belezura aqui, esse maravilhoso. E tem um cheirinho maravilhoso, gente. Embalagem linda, rosinha. E o melhor ainda é que ele faz efeito. Eu uso ele 3 vezes ao dia. Quando eu acordo, antes de malhar e antes de dormir, agora. É, tomei banho, vou aplicar aqui pra vocês, né? Pra vocês darem uma olhadinha. Eu coloco ele em volta aqui, ó. Ó, espuminha, tá vendo? Eu coloco ele toda nessa área da minha perna, aqui atrás. Passo no bumbum. E aí, ó, por 15 minutos eu fico massageando. E você vai sentir esquentar. É aí que vem o resultado depois. Ó, ele vai... Meus amores, não percam tempo antes que esgote. Toda vez que eu posto aqui, esgota lá. Corre lá, usa o meu cupom Nádia, digita lá Nádia. Arrasta aqui pra cima, vai ver o antes e o depois de mulheres normais igual a você que está aí se perguntando. Ah, mas será que vai fazer efeito em mim? Vai sim. Se está fazendo efeito em mim, em todas aquelas mulheres que relataram lá no site do Cellulite, você pode ir lá ver o antes e depois, é real, tá? Você não vai perder o seu dinheiro. Também em 90 dias, se você não obter resultado, eles devolvem o seu dinheiro. Tem coisa melhor que isso? Então corre, mulherada, vai lá, dá de presente pra tua mãe, dia das mães tá chegando, presente dia dos namorados, corre lá, adquira o seu com o meu cupom que você vai ter um mega desconto. Não tem que sair pra lugar nenhum por conta do Covid, que eu estou com muito medo de pegar isso. Mas a água de coco me ajudou muito, vai a dica, tá? Bebam bastante água de coco. E eu vou deixar uma foto de tanto que vocês me pediram, me mandando por direct, o repositor de água, né? Pro cabelo. Vou deixar uma foto aqui, tá? Pra vocês, mulherada, homens, ó. É realmente muito bom. So you can keep me. Se eu tivesse com a minha identidade, eu iria mostrar ela aqui, ó, eu sou alguém. A pessoa pra ser alguém não precisa ser artista. Todo mundo é alguém na vida. Tipo que adora um perigo, que metade é juízo, mas a outra é louca. Eu sou do tipo que faz graça de tudo, que te deixa maluco pra dar beijo na boca. Eu sou do tipo... Era um dia normal se Andréa das Nóbrega não tivesse com o modo Nádia Pessoa ligado. Modo Nádia Pessoa é quando você quer tretar, meu Deus. Você não aceita um desaforo de ninguém. E se uma senhora quer tretar, ela treta, meuzinho, com mais propriedade qualquer.